tô cansado, não quero fazer nada. Mas mais um dia começa, mais um dia de aventuras, mais um dia de grandes emoções, e vamos ver o que esse dia tem para nos oferecer. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. So good, it's very helpful as well. The car's yeah, right, yeah. It's actually helpful. And we own it. It's downtown in Sancho Street. Então pessoal, agora vamos para o centro da cidade para fazer transferência de dinheiro, porque essa vida de estrangeiro é complicada. Você tem que estar viajando de estado em estado só para renovar o passaporte, mas we got this. Corpo do camarada. Pronto. Corpo do camarada. Qual é o nome dessa área aqui? Estamos em downtown, perto do Complexo Angola. Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, thunder. Fazer a renovação do passaporte chegará amanhã. We have so much in common. We argue. I'm 30, so I'm alive. They say you're easy. You're always riding in the backseat. Now I'm smiling from the stage while you were clapping in the nosebleed. We all young dumb and broke. Young dumb, young dumb and broke.
thunder. And the thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Sete, um. Não, quero vingança, quero vingança. Foi uma viagem muito curta, mas ao mesmo tempo foi uma viagem produtiva. E também tem um fato interessante, na verdade a NASA só está a uns 20 ou 25 minutos, no máximo uns 35 minutos daqui. Aqui são umas, devem ser uma hora e tal da manhã. Eu tenho que acordar às 5 horas, porque o meu voo está marcado para as 7. As aventuras não param, não param. Vejo-vos depois. But I don't want to leave you guys. Bring me back. I don't want to go to sleep. Me deixem. São 69 graus, já começou a ter um bocado de precipitação. Uma das cenas que às vezes complica aqui nessa cidade é que o clima muda muito rápido. Às vezes está a fazer calor, mas às vezes fica tipo chill, fica um bocado frio, mas depois começa a chover do nada. Yeah. É complicado, mas we on it. You say you love me, I say you crazy, we're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we were like 10. Yeah, don't mess it up, talking that shit. Only gonna push me away, that's it. When you say you love me, that made me crazy. Here we go again. La puta continua, la puta continua. O voo tá atrasado uns 22 minutos. Vamos no avião. Estamos a ter uma tempestade no momento e o piloto disse que é para aguardarmos um bocado, porque já não podemos viajar assim, pode condicionar certas cenas. Hello.
vibe. Saga feel like in the nighttime. Watch what she do when the light shine. Drunk niggas tryna talk in a strip club. Shorty silhouette look like a dollar sign. Caught up. That's just how a nigga brought up. De volta na Carolina do Norte. Que viagem, cara. Pô, massa. Right quick, tight jeans on so she feel my shit. Tell me something good, baby. Tell me something good, shawty. Come and bring it to the hood, baby. Come and bring it back to the hood, shawty. This was saga, feel like in the nighttime. Esse cabelo me dá trabalho. Bust it up and shorty when the light shine. Sweet baby, your sex has meaning. All this time you stay till the morning. Duvet days and vanilla ice cream. More than just one night together exclusively. Baby, let me be your man. So I can love you. It's going down tonight. And if you let me be your man. Cheguei bem, a viagem correu bem, graças a Deus, e yeah, foi uma experiência e tanto. Tô cansado, agora vou descansar um bocado. Obrigado por assistir até aqui, obrigado por estar aí do outro lado a acompanhar as minhas aventuras e espero que tenham gostado dessa minha aventura de apenas 24 horas. E se gostaste, põe o seu gosto, quiseres deixar algum comentário, deixa. E partilha com seus amigos e muito importante, não esquece de subscrever. Vemo-nos nas próximas aventuras do Básico. Hala back. Não vai ainda. É que então, mocota. Mas por que que quando você tá falha, tem que abrir boca assim? Tá feia. Não tá bom, tá feia. Mocota. Nenê tá feia. Tá feia. Ah, assim também você vai querer me corrigir. Mocota. Não é corrigir, é corrigir. Essa miúda vai ver, pode pensar. Macaca. Mocota, não é macaca, é macaco. Será que filha da merda, eu vou te matar. Xem, mocota, agora viraste brasileiro.